Fala galerinha do YouTube que fala. Agora vocês, eu trouxe pra vocês mais um vídeo. E em um vídeo eu trouxe essa carreta aqui. Mas hoje eu vou mostrar uma Nerf que completamente meu primo, acho que ele encheu de areia. Minha roupa. Ele encheu de areia, ó. Eu vou mostrar uma Nerf aqui que eu tenho há muitos anos. Parece que 2 anos. Essa daqui, ó. É uma espingarda. É uma espingarda. A outra que eu tenho parece igual uma pistola. Eu também tenho um arco. Eu tenho um arco, ó, galera. Tem um arco. Cadê minha outra Nerf? Ah, olha aqui. Ele encheu de areia essa Nerf. Essa daqui, ó. Eu mandei meu pai consertar, mas ele não consertou. Não deu tempo. E, galera, ele até enfiou um negócio aqui. Aqui. Aqui ele. Não dá pra ver, mas ele enfiou, ó. Viu? E os outros são diferentes. E eu tenho esses 3 negócios. E um dia eu vou ter todas elas. Eu vou mostrar minha casa. Esse daqui é um quarto que eu ainda vou dormir, que eu tenho medo de escuro, né? O meu banheiro, ó. Deixa eu ligar a luz. Banheiro. Aqui é onde eu durmo. Que tá minha irmã ali. Aqui é a cozinha. Vocês podem ver que não tem pia. Aí lava os pratos ali. E aqui é nossa sala. Uma televisão boa. E um carregador. Isso. E o Mickey Mouse. E essa é a minha casa. Eu estudo no Impacto. E essa daqui é minha casa. Vocês podem vir aqui. Minha casa é assim. Deixa eu ligar aqui. E minha casa tem esse detalhe aqui, assim. E assim, ó. Viu? Vocês podem ver que eu tô na casa da minha mãe. Mas na casa do meu pai, ó. Que minha mãe é rica. Ela não se interessa muito em casa. Ela só interessa em comida. O importante não é ser milionário, assim, todo milionário. Tem alguns youtubers que ele é milionário. E ele gosta de mansão. E eu gosto de mansão também, mas eu não quero. Eu não quero. Computador? Vou descer, pegar dinheiro pra ir pra comprar pão. Quero você Comprar um pouquinho, mãe. gravando vídeo. Minha mãe, que acabou de fazer um negócio aqui. E completamente. A meta de like é de 200 mil gostei. E se vocês tiverem gostado do vídeo, se inscreve, deixa o like. Vai ter um nome se inscreva. Aí você desce a tela, se inscreve. Vai ter um sininho assim. Aí você aperta um sininho e pronto. E vai ter um negócio assim. E outro assim. Apertem assim. Se for assim, eu paro de gravar vídeo. Não mostro mais minha Nerf pra vocês. Falou, valeu e fui!